Brigou ali o Luiz Henrique, melhor para o Luiz Antônio. Ganhou, disparou, puxou o contra-ataque do Brusque. Vai levando para a entrada da área e ele bate pela linha de fundo, pede um desvio. Quer permanecer na Série B. Cobrança curtinha, escanteio. Vem o chute, a bola desviada para fora. É jogo a jogo, não dá para fazer projeção para médio e longo prazo, não. Luiz Antônio arriscou o chute. Gabriel Tagliari domina, Luiz Antônio de longe para fora. Domina Luiz Antônio, mandou pro gol na trave. Tem espaço Luiz Antônio, tá de frente. Chamou Alexandre, devolveu pro Luiz, pintou gol, para fora! O jogo vai até 50. Errou, Luiz Antônio tirou, bateu pro gol, tem desvio. O Betão, a bola sobrou, tapa pro meio, chute pro gol, nossa! Bola tocada para trás, Luiz Antônio, beleza de passe, é para o Jailson, cara a cara, chutou cruzado, chutou para fora. Trabalhando a jogada mais uma vez pelo meio. Luiz Antônio tem lançamento na direita, caiu para o meio. Mas o passe no meio para Diego Jardel, dele para Luiz Antônio, se mexe Alexandro. Luiz Antônio traz para o meio, que bolão para o Todinho, sai do gol, Wagner. Boa escapada por dentro, vem no contra-ataque. Luiz Alberto, que bola na frente! Erro de passe, Trindade tomou. Luiz Antônio, boa bola, vem o Brusque, o arremate! Vem o Brusque, cruzamento, segundo poste, ela passa por todo mundo, chegou o Totti. Linda finta, meteu no segundo poste, o toque, Rodolfo! Luiz Antônio. Ó, de calcanhar o Edilson. Luiz Antônio, linha de fundo, descolou, cruzamento, é bola, o gol! Gol! Fez a parede do... No meio, Ian. Entregou o ouro, hein? Ó a bola esticada agora, ó. Pintou o terceiro. Lucas Silva saiu, o goleiro, ele bateu, foi pra fora. Ali a briga pelo meio, a bola sobrou. Matheus Trindade abriu. Luiz Antônio descolou o lançamento pra área. Pintou, toque de cabeça, salvou! Giancarlo tenta colocar na área. Wallace. A pressão que tá vindo por parte da torcida. Isso precisa ser relatado em súmula. Aqui, e o sistema de... Olha o Todinho, o Kaique tentou passe, chega, faz o corte, tira de lá o Luiz Antônio. Tava esperto o Arthur na marcação, o Arthur sai jogando pra Macaca, mas sai mal. Entrega de... Vai avançando por ali o Lucão por baixo, sai jogando errado, o Luiz Antônio já tomou ainda ele. Errou o passe o Paulinho. Arrancado pra vitória do Brusque, 6,50 pra do Próspera. O empate pagando 2,45. Renato fez uma. Gabriel Pires na tabela curta, foi travado. Pablo cruzou. Por dentro vai sobrando. Olha o Chapecoense na dividida. Essa pressão em decisões precipitadas. Interceptação aqui do Pará. Luiz Antônio trabalha a bola pelo meio. Deixa a marcação para trás. Carlão chegou e perdeu a parada ali pro Luiz Antônio. Completamente vivo no jogo, em busca do empate. A gente viu aí que o Marcelo tem um pouco mais de passes completados do que o Brusque. Luiz Antônio, puxado pelo Moisés, trânsito intenso no meio. É esse momento que teria um calendário completo para 2023. Isso faria total diferença pro planejamento de 2023 do Ercílio Luz. Sem dúvida. Novamente. Pelo time catarinense do Pará que cobra. Luiz Antônio no cruzamento, rebote. É Luiz Antônio quem tenta o chute. Tentou uma raquetada ali, pegou mal. Agora ele cruza e cruza bem para a área. O toque de cabeça do... 4, vai ficando a 4 pontos do Vasco. Luiz Antônio vai carregando, faz o cruzamento lá dentro. Cris Luan de cabeça. Brusque, Totti chegou nela, encara o Rômulo. Rolou atrás, vem cruzamento de primeiro, toque direto, que cruzamento, segundo poste, ela passa por todo mundo, chegou o Totti. Linda finta, meteu no segundo poste, o toque, rodou. Luiz Antônio. Ó, de calcanhar o Edilson. Luiz Antônio, linha de fundo, descolou o cruzamento, é bola, o gol! Gol! Mancini, mais uma tentativa, muita gente na frente da bola, né? Ela bate e volta. Aí a primeira participação do Rico.
Aí a inversão, Ignaldo briga. Paulo Vitor para chegar na linha de fundo, Luiz Antônio. Dá outra vez no Fernando. Fernando virou ponta direita, né? O lateral esquerdo da Chape tá na ponta direita aqui, perdeu. Luiz Antônio. É o show. Na verdade, quando tá ali abaixo de 80, olha aí, mais um passe. Não foi nem um passe errado, mas dominou mal o Giovani. Utilizando, deve utilizar basicamente o Fernandinho pelo lado esquerdo, que faz uma grande partida. O domínio total. Esquerda. Se manda Gabriel, tenta a finta, abriu. Bem marcado, bem marcado. Chegou Luiz Antônio, tomou. Vai tentar no meio, Alexandro. Perdeu. Gabriel chegou para ganhar. Perdeu na sequência. Luiz Antônio toma. Rede. É. O 3 me pareceu um 8. Peço desculpa. Então saiu o Cleiton. É porque é muito rápida também ali, né? A amostragem feita pelo Augusto João de Souza, o quarto árbitro. Saiu o Copete, hein? Falei pouco o nome dele. Fez a fim. Tem habilidade. 3 a marcação dele e perdeu. Totti. Tenta fazer o passe. A bola esticada aqui pelo lado esquerdo. Não pode ainda o Brusque. Ele vai para a 15ª colocação, o Brusque cai para a 18ª posição. O CSA agora em... Wilson estava voando no final do campeonato, viu? Olha a bola aberta aqui na direita. Teu, o quadricolor, vem para cima, tentando empate. O Luiz botou na área, na direita, batida para o gol! Tocou o goleiro. 3 perdeu, Luiz Antônio. Dá o tapa à frente, com qualidade, conseguiu ter domínio, cortou para o anticampo. Dois times que estão próximos ao Brusque, o CSA fora da zona do rebaixamento e o Operário dentro da zona do rebaixamento. Esse é o Luiz Antônio. Virou todo o jogo lá para a direita. Pela lá... Saiu um cartão amarelo. Foi para alguém do banco de reservas, eu não consegui identificar quem foi o jogador que recebeu. Acho que foi o direito e o Paulinho, mais centralizado. Luiz Antônio fez a inversão. Cua. Ele de novo, meteu o lançamento, Alexandro Domi. Já estamos aí também na reta final dos jogos, nessas outras localidades. Tem jogo ainda. Vem com a bola o Fernandinho. Wallace. Levantamento, boa bola. Matheus Trindade abriu. Luiz Antônio descolou o lançamento para a área, pitou o toque de cabeça. Troca passe o Brusque, lançamento lá do Luiz Antônio. Bola. Importantes no cenário do futebol nacional. Aí trabalhando o Brusque com o Luiz Antônio. Tentou o levantamento, o bolão do Edilson, cruzamento para fazer o gol. Tando a bola ainda com o Matheus Lagoa. O Jordan saiu e por pouco não ficou vendido na jogada. Exatamente. Inversão da jogada aqui pelo lado.